Olha, é verdade o que dizem. Atrás de um grande homem há sempre uma mulher forte. Não sei dizer. Nunca fiquei atrás de um homem. Shorty fast, slim thick. She my drug, she my fix. And I'm all up in her mix. She be mixing with the rich. She the plug, she finesse. She the one that...